Olá, Jardim! Tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje eu vou contar a história dos 10 amigos. É muito bom ter amigos, né? Vocês têm amigos? Devem estar com muita saudade deles, não é mesmo? Mas antes de eu começar, nós vamos cantar. Chegou a hora da nossa história, vamos ouvir com a atenção dez amigos uma tartaruga foi passear encontrou um ratinho e agora já são dois dois amigos foram passear encontraram um peixe e agora já são três três amigos foram passear Encontraram um pato. E agora? Já são quatro. Quatro amigos foram passear. Encontraram um índio. E agora? Já são cinco. Cinco amigos foram passear. Encontraram um rei. E agora? Já são seis. Seis amigos foram passear. Encontraram um velhote. E agora já são sete. Sete amigos foram passear. Encontraram um urso. E agora já são oito. Oito amigos foram passear. Encontraram o tito. E agora já são nove. Nove amigos foram passear. Encontraram uma centopeia. E agora já são dez.